não desce assim. Comeram pega, amigo. 1 bilhão de carrapato no... Opa! Coceira. Carrapato? Não, a moeda. 5 centavos. É, esse aqui é bacana, né? Ele inventa as coisas, João Pedro. Será que vai acender grande? Agora pegou. Pegou na caixa. Eu vou pegar, nós vamos pegar na madeira. Tem que pegar na madeira? É, tinha que botar por baixo. Tá. Nunca para. Pode sim. Nossa senhora, essa é grande, bitela! Você correce tudo? Entendeu do meu lado, sabe? Ô, tá bom de fazer uma roleta russa agora, hein? Roleta Agora, russa. já vez? Isso. Não, tem que ser mais à noite. Não, agora. A roleta? Olha eu aqui. Isso é perigoso. Ele tá cagando. Agora foi, hein? Vai sobrar isso tudo? Não vai sobrar não. Vamos ver. Preparada pra ferver, né? Que isso? Isso aqui. Eu acho que a grande não vai acender agora. Porque tá coisa em cima, velho. Colocaram o negócio em cima, em vez de colocar no meio da madeira. Pra não desabar em nós.